que o Macaulay. Eu queria que você partilhasse Macaulay. E nos apeias. Sim, o Macaulay não dá? Pô. O Macaulay não dá? Pô, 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 o Macaulay não dá? Ah, sim, é aí. Aí o Rugas e Grande está ali? Aí o S. Aí o Lá de onde, Cri? É. Chegou a saber aí. Satarei vai ganhar o respeito. O homem é droga, chamou. É, eu vou ajudar. Chegou a saber. Dá, tu me chamou. Ah, dá se de novo, pai. Só nisso de mulher. Pierre emprestava. Emprestava. Aí os panariti. Panariti. Aí, Pepe. Aí, Pepe. Te cai a ruga, te cai. Pilha aqui, é? Contra, contra. Se és contra, tia, espida aqui, ampanaíde. Olha, espanaíde. Ruga, já ruga, te esconde. Por ti é sêrtica. Ah, eu é sêrtica. Aí eu é sêrtica. E vou, glas, por ti, é móvia. Pode ter, gira, se eu já vi, tem ampanaíde? Já, eu ruga, dele, é? Já, já, ruga, escacto, por tu, maquinê. Maquinê. Andê, não ampanaíde, mas andê. Não, a tu não andaste, por mim, também. Panaríde me bati, sad si me bati bilen. Aji šalci? Aji je šalci. Šalci, nekrat, sirc, smetana, ideš me ljart.